Olá! Certamente você já deu uma olhadinha na nossa apostila da primeira semana das aulas online e deve ter se deparado com um tema bastante acalorado. Qual a origem do homem? Qual é a sua visão acerca da criação do homem do ponto de vista religioso? Será que os cientistas dão crédito à teoria criacionista? Nessa oportunidade, só para apimentar um pouquinho o nosso debate, eu quero trazer até você um Um autor pensamento. brasileiro dos mais consagrados. Ele tem livros que já foram traduzidos para mais de 32 idiomas. E ele se considerava um dos maiores ateus do mundo. Você acredita que Deus existe? Um dos maiores ateus que já pisou nessa terra. Creio que fui mais ateu do que Nietzsche, que escreveu sobre a morte de Deus, sobre, e inclusive Marx, que abordou que Deus, a busca por Deus, é o ópio que entorpece a mente humana. É provável que fui mais ateu do que Freud, do que Jean-Paul Sartre e Diderot. Como eu pesquiso uma das áreas que é considerada a última fronteira da ciência, o mundo onde nascem os pensamentos, para mim, Deus era fruto do espetáculo das ideias, de um cérebro que não aceitava o seu fim, o seu caos, na solidão de um túmulo. E a teoria que eu desenvolvi como psiquiatra e pesquisador da psicologia, ela estuda o processo de construção de pensamentos e de formação de pensadores. Eu usei essa teoria para analisar como mentes brilhantes romperam o cárcere da inteligência e produziram novas ideias, como Freud, Einstein, Hegel, Kant, Agostinho, e assim por diante. E fui até esse homem mais famoso da história, chamado Jesus Cristo. Eu analisei os seus comportamentos, as suas reações e as entrelinhas das suas atitudes nos focos de tensão, nas suas quatro biografias, ou chamado Evangelhos, em várias versões. Eu esperava encontrar uma pessoa construída por um grupo de galileus que queriam produzir um herói para romper o jugo de Tibério César, que era o imperador romano. Mas fiquei perplexo, porque percebi que a sua personalidade é tão complexa e tão fascinante que não cabe no imaginário humano. Para você ter uma ideia, no exato momento em que ele foi negado por Pedro, ele olhou para o mais forte dos discípulos, embora sendo golpeado pelas palavras que bradavam: "Eu não o conheço, eu nunca andei com esse Galileu, ele não faz parte da história." Ele cativou-o com a sua retina e gritou sem dizer palavras. Na Fortaleza Antônia, ele quis dizer: "Eu te compreendo, eu te compreendo." Com seu olhar, ele economizou palavras, mas disse, fez um discurso mais brilhante que o mais poético de todos os discursos. E quantas vezes você, pai, mãe, você, professor ou executivo, está diante de uma pessoa que falha, erra, e ao invés de simplesmente olhar e lhe dizer sem palavras: "Eu te compreendo", e nós julgamos, excluímos? Através de analisar o comportamento de Cristo nesse sentido,
eu percebi que a sua inteligência, sua capacidade criativa, a capacidade de ser gestor da sua mente e protetor da sua emoção não tem precedente histórico. Assim, eu deixei de ser um ateu, um dos grandes ateus da história, e percebi que a procura por Deus não é um ato de pequenez intelectual, mas um ato inteligentíssimo da mente humana. Quando eu pesquisei a humanidade de Jesus, esperava encontrar alguém que não brilhasse no caos, diante das perdas, das traições, das frustrações e decepções. Porque nós temos na psique humana, no nosso córtex cerebral, registrado zonas de conflitos, que eu chamo de janela killer. Killer, no inglês, quer dizer assassino. Quando nós entramos numa janela killer, o volume de ansiedade é tão grande que bloqueia milhares de outras janelas e o eu não consegue encontrar informações para dar respostas inteligentes em situações estressantes. É por isso que nos primeiros 30 segundos de tensão, de ansiedade, os pais cometem os maiores erros na relação com os filhos, bem como os professores, os amigos e as pessoas que se amam, marido e esposa. Eu esperava encontrar alguém que não brilhasse no drama, no deserto, nas tempestades. Mas é impressionante, quando o mundo desabava sobre o homem Jesus, ele, ao invés de ser preso pelas janelas killers, ele abria as janelas da sua mente, olhava para a tempestade e via nela a chuva, uma oportunidade solene para cultivar. Enquanto que nós, muitas vezes, diante das perdas, decepções, diante das lágrimas, das injustiças e fracassos, recuamos. Ele não. Ele cultivava as flores e usava suas mãos nesse processo. Muitos querem a beleza das flores, mas não têm coragem de sujar as suas mãos para cultivá-la e irrigá-la. Ao analisar o comportamento de Jesus nas mais diversas situações que ele se encontrou, eu fiquei côncio que esse homem não cabe no imaginário humano. Somente alguém que é sobre-humano, filho de Deus, poderia ter as reações que teve nos mais dramáticos estímulos estressantes. Veja bem, no ato da traição, era de se esperar que ele fosse golpeado pelas zonas de conflito do medo ou da raiva, agredisse o seu traidor, ou se punisse e se achasse o mais derrotado dos seres humanos, porque foi traído pelo mais culto, o mais sereno, o mais tranquilo dos discípulos, Judas Iscariotes. Mas, ao invés de se punir ou punir o outro, ele olhou para o seu traidor e teve a coragem de dizer: amigo, para que vieste? Nunca na história um traidor tratou com tanta... Um traidor foi tratado com tanta dignidade pela pessoa traída, indicando que Jesus não tinha medo, na verdade, de ser frustrado ou decepcionado. Ele tinha medo de perder um amigo. O que nos leva a compreender, do ponto de vista psiquiátrico, psicológico e sociológico, que um grande educador é aquele que aposta tudo que tem naqueles que pouco têm. É aqueles que têm coragem para se fazer pequeno, para tornar os pequenos grandes. E como eu digo no meu livro, Mentes Brilhantes, Mentes Treinadas, não é possível ter uma mente brilhante se nós não treinarmos a nossa criatividade, as habilidades da nossa psique, como a solidariedade, a capacidade de se colocar no lugar dos outros, a capacidade de investir naqueles que nos frustram, a capacidade de transformar as perdas numa oportunidade excelente para os melhores ganhos e de usar as nossas lágrimas para desenvolver sabedoria. Por favor, não tenha medo dos dias mais tristes da sua vida. Você pode escrever os capítulos mais importantes da sua história quando o mundo desaba sobre si. Yo nací de mi mamá y mi papá, y ellos de mis abuelos, y mis abuelos de mis bisabuelos, y ellos de mis tatarabuelos. Pero, ¿quién nació primero? O sea, ¿quién fue el primer humano? La gente se lo ha preguntado desde tiempos antiguos,
y han creado respuestas. Según la mitología china, fue la diosa Nuwa quien creó cientos de humanos, moldeándolos con arcilla. Los que hizo con cuidado fueron los nobles, y los que hizo al aventón, todos los demás. En una isla del Pacífico Sur, creen que el padre de todos fue Batea, que se formó cuando una diosa se desprendió un trozo de su costado derecho. Las religiones judía y cristiana dicen que la que nació de un costado fue Eva, la primera mujer, sacada del primer hombre, Adán. Es interesante saber lo que cuentan estas culturas que crearon estas historias hace mucho tiempo.